semana do início do carnaval, os foliões tomaram conta da Praça Mauá. As tradicionais marchinhas arrastaram uma multidão numa festa celebrada com muita alegria, conduzida pelo histórico bonde. Isabel estava animada junto com as amigas. É um carnaval bem familiar, entendeu? Então é uma coisa segura, não tem problema de bagunça, de dar confusão, então é uma coisa bem legal. O 13º Carnabonde homenageou a Banda Mole, famosa por arrastar multidões pelo bairro do Gonzaga nos anos 70 e 80. A corte carnavalesca e antigos foliões da saudosa banda foram homenageados. Quando você organiza uma banda, a tua emoção é de um jeito. Quando você é homenageado, tudo aquilo que você fez passa na cabeça. Então eu vi companheiros meus chorando hoje aqui, de relembrar os bons momentos da Banda Mole. A festa reuniu diferentes gerações com famílias que até estavam com saudade do carnaval em casa. E o nosso desejo é que a população possa se divertir num ambiente familiar, como aqui nós estamos vendo no Carnabonde, sem brigas, né, com muita paz, muita harmonia, fazer com que todos possam ficar ainda mais felizes nesse período de carnaval. Esse é o nosso desejo e é para isso que a prefeitura está trabalhando.